Olá pessoal, estamos de volta com mais um programinha da Escola de Especialistas da Aeronáutica, onde ele fala o seguinte: num círculo da figura, o raio OA vale 24 centímetros. Então aqui OB é 24 centímetros também. Hã? E o arco AB, esse arco aqui, ele diz que vale 60 graus. Ele quer a área do círculo escrito nesse setor, tá? Bom, sugestão, né? Ligar o centro ao ponto de tangência. Então, esse ângulo vai ser um ângulo de 90. O raio é perpendicular à tangente no ponto de tangência. Se eu ligar o ponto O a esse ponto de tangência, essa distância entre esses dois centros será 24 menos esse raiozinho, porque essa distância aqui é o raio. Agora não esqueça, né, que esse ângulo aqui ficou sendo um ângulo. O arco é 60, o ângulo central é 60. Então esse ângulo é 30. E cateto oposto ao ângulo de 30, que é o R, ele vale metade da hipotenusa. Então ele vai ser 24 menos R sobre 2. Certo? Daí a gente tira 2R é igual a 24 menos R. Passando menos R para cá, você vai ter 3R igual a 24. E, portanto, o raio vai ser 8. Se o raiozinho é 8, a área que ele está pedindo é π vezes o raio ao quadrado. Então essa área vai ser π vezes 8 ao quadrado, 64π. Legal, pessoal? Minha gente, se você gostou, deixe lá o seu like, né? Faça os seus comentários e continue dando uma força para o nosso canal, né? Divulgando os nossos vídeos e comentando com os companheiros, né, que existe o canal Intermate, tá? Que é o canal de vocês, tá bom? Um grande abraço, até a próxima.